Salve meus queridos, amados e amadinhas, tudo bem com vocês? Eu estou aqui na Venezuela e eu estou conhecendo aqui dois irmãos. E esse aqui é o... Ivan. O irmão Ivan. Mano Fred. Irmão Fred, eles são da Colômbia, são colombianos 100%. E eles falam um pouco de português. Dá um saludo aí pro pessoal do Brasil. É, saludo grande, galera do Brasil. Deus abençoe a sua vida. Saludo grande, galera. Estamos no acampamento de música, gozando em Cristo. Amém. Irmão Ivan. Bueno, um saludo aqui, aqui de Venezuela para nossos irmãos em Brasil. Que bueno, estamos aqui gozando no grande acampamento. Este es sexto campamento de músicos y cantores, y bueno, un saludo para nuestros hermanos en Brasil. Ay, ay, canta una música para gente ahí, pessoal brasileiro ahí, una. Vai. Canta una música brasileira ahí, ministro. De... Consagre, quiero subir lo más alto que yo pude sobre ti. Olhar para ti. Graças, graças. Muito, muito bom. São irmãos da... Quanto tempo vocês vivem aqui em Venezuela? Bueno, eu tenho já 10 anos vivendo aqui. 10 anos? Também 10 anos? E conhece o Brasil? Não. Não. Só Boa Vista por aí. Ah, sim. Te gusta ir allá mais? Sim, é. Tienes ganas? Ele já está à vista, né? Então... Ah, claro. Então, tchau, gente. Valeu, um abraço. Sua vida.